Come over, I see you. I wonder it gon' be the last time. Holding back these feelings, I wonder it gon' be the last time. Estou chegando aqui agora no Festival Shaolin Norte, na ABB, na Estrada de Itapecerica, em São Paulo. Ó, já está acontecendo. Chegando lá. Muito obrigado, atletas, professores que estão presentes aqui, né? Vindo de longe, aceitando o nosso convite, né? Dias de amizade, agradecimentos e eventos e festividade e boa conduta à nossa escola. A nossa escola, nós aprendemos primeiramente, antes de treinar Kung Fu, é a boa conduta, conduta ética que nós prezamos em primeiro lugar, que está pendurado na parede em todas as escolas existentes aqui no Brasil, que é o Vudan. Nós prezamos o Vudan, é isso? Essa semana que vai entrar, ele vai fazer 86 anos. Um homem que está presente, ele ensina para nós o que tem aquela prática. Todo mundo, quando vai entrar numa academia, ou cumprimenta os mestres e aos princípios do Kung Fu. Ele é um exemplo vivo daqueles pilares do que é o Kung Fu: dedicação, respeito e ensinar o próximo o que é ser bom. Então, o grande mestre Chantal Wen. Meus parabéns. Thank you.
2, portão. Público. Atenção. Terceira chamada. Terceiro cati, masculino 40.